Não, vocês tem que... Vocês merecem um parabéns, velho. Vocês são um monstro sagrado, velho. Ô, galera, é o seguinte. Acabei de soltar o vídeo do... Do pós-jogo do Manchester, né? Eu entrei no Zap aí, né, velho? Coloca, coloca na tela. Coloca na tela aí os Cavaleiros do Apocalipse e o Ensininha, que é monstro, né? Que é, inclusive, membro master do canal. Um abraço pro Ensininha, direto de Portugal. Só que ele não é amigo do goleiro, né? O goleiro Jogou na base aí do Sporting, né, velho? Mandava Diego, eu não vou falar, Diego Eu sei que você tá esperando, mas não vou falar, não Então é o seguinte, ele mandou essa notícia pra mim Falou, não, o que, que você acha disso aí? Eu falei assim, o que que acha que eu vou fazer vídeo, velho? Porque é o seguinte, rapaziada O Ramiro acaba de entrar, uma reportagem aí do meu timão, tá? Os caras, o conteúdo filezão dos caras aí Referência em Corinthians, né? Em notícia de Corinthians Ramiro entrar na justiça Contra o Corinthians por dívida de direitos de imagem então vamos conversar um pouco, Eu vou ler para vocês aqui, tá? Resumidamente, ó. O Corinthians passa a resolver mais um caso na justiça. Dessa vez com o Ramiro, ex-jogador do Corinthians, atualmente no Cruzeiro. O atleta que deixou a equipe Alvinegra recentemente cobra 6,3 milhões de reais em calote em direitos de imagem, rapaziada. É, o contrato previa o pagamento de 2 milhões do timão ao volante. Do, questão de direitos de imagem, né? Este valor seria dividido pelo Corinthians em quatro parcelas anuais de 500 mil reais. É, com vencimentos em 19, 20, 21 e 22. Além disso, 500 mil deveriam ser pagos pelo clube em parcela única no último dia de agosto de 2022. Então, a última parcela, tá? É, ainda no processo, a defesa de Ramiro afirma que desde a assinatura do contrato entre as partes, o Timão não realizou o pagamento de nenhuma. Nenhuma parcela. É piada pronta, né, velho? É piada pronta Esse, aliás, não deve ser o único processo do volante contra o Corinthians Segundo a apuração do meu timão, o Ramiro ainda deve cobrar direitos trabalhistas E um montante devido referente a uma comissão, velho e aí, eles, eles destrincham aí todos os valores: 6 milhões e 300. Ramiro, que deixou o Corinthians com 120 jogos disputados, 6 gols marcados e um título conquistado. E eu desafio você, corintiano. Me fale uma partida em que o Ramiro jogou bem. Se você conseguiu lembrar de alguma, eu vou desafiar ainda mais. Me fale duas, vai. Se você falar três, eu fecho o canal. Se você falar três partidas que o Ramiro jogou bem com a camisa do Corinthians, eu fecho o canal. Ou manda um pix pra você Vai fechar o canal é muito pesado Manda um pix pra você Porque não é possível, né, velho Agora é o seguinte Primeiro O Ramiro não deveria ter vindo Pé de rato Igual o Ramiro, gente O Rony joga igual o Ramiro E é da base Meia boca Nota 4 Nota 4 No Grêmio já era nota 4 Renato Gaúcho conseguia fazer ali uma nota 6 Função tática Fraco Sempre foi fraco quando o Corinthians contratou o Ramiro, me arrepiou. Falei, ó a bosta que vai dar. Só que eu não tinha canal para fazer vídeo, né? Senão estaria gravado aí pra o upaque no lugar desse aqui. Mas enfim, veio. O que aconteceu? Nada. Que pé de rato, fraquíssimo. O retorno que o Ramiro dá, pelo que ele recebia, acho que era 500 mangos por mês, não era? E aí, né? Eu lembro que na época era um acerto que o Grêmio tinha com o Corinthians, não sei, parece que veio de graça, alguma coisa, parece que era de graça o Ramiro. De graça, né? Quando ele foi contratado, os caras meteram essa, né? Que, que veio por um acerto, não teve custos. Beleza. Daí eu lembro que te, no mesmo ano teve o balancete. Os caras colocaram na internet o balancete. E daí fui ver o balancete. Isso daí eu fiz vídeo, que eu já tinha o canal. Acho que foi no começo em 2021. Foi bem no começo do canal. No balancete, lá os caras mostraram que tinha gasto com o Ramiro na transferência. Se eu não me engano, era mais de 27 e pau, velho. No Ramiro. Ou, ou era do Luan, 20. Acho que era do Luan 28. do Ramiro acho que era 20. Eu, enfim, era uma quantia alta Era uma quantia que até então era zero Virou um puta de uma, de uma quantia alta com o Ramiro Isso aí de transferência, tá? De transferência Nem tô falando nem de luvas Porque não pagaram o Ramiro Os caras não pagaram nem 10 centavo o Ramiro ainda Então, rapaziada O Ramiro, que é monstro sagrado E eu só pra deixar claro, tá? Ele tá certo de cobrar eu Não tô criticando o jogador, não, tá? Ele tá certo Se tem... Você tem burro É burro Fala português Você tem, tem burro Que contrata o Ramiro Ainda paga uma fortuna pra ele Ele não tá Ele, ele usa do, do, Da esperteza dele Ou da falta de inteligência dos outros Se eu sou Que nem eu sou Porque eu, um, eu sou um bosta aqui dentro Se vier, sei lá Bandeirantes Aí eu Teu Não eu Vou pagar pra você 200 mil pau Pra você ficar no lugar do, do neto Por 100 mil Eu tô lá, velho. Por 50 40 10 por 5, tá lá. Os caras querem me contratar, igual o Ramiro, pé de rato, fraquíssimo. Veio o Corinthians, me diretou uma grana violenta: 500 mangos por mês, mais direito de que Ele não tá errado, ele tá certo, tá? Ele não tá errado, ele tá certo. Errado é o Corinthians que contratou, ainda, absurdo, ainda não pagou. <laughs> mais feio ainda. É uma sucessão de erros. Primeiro que vem a mentira, que ele veio de graça. Depois. Pagar uma fortuna por mês, depois uma fortuna de luvas, diluídas, ainda não pagou. Gente. Vocês não tem noção, gente. Começa a dar uma. tacar tá tite Gente, o Ramiro é fraquíssimo, é nota 4. É nota 4. Qual o retorno que esse atleta deu para o Corinthians de positivo? Porque de negativo, ele por si só, só dele entrar em campo já era um a menos. Já era uma tortura ver um pé de rato desse jogar com a camisa do Corinthians. Só dele de entrar em campo já prejudicava o clube. Agora mais finanças. Mas repito, errado não tá o Ramiro. Errado tá quem trouxe o Ramiro. E que leitura que vocês tiveram pra trazer um jogador desse, né? A galera do Cifute E depois veio o Thiago Nunes aí que falou que tava cateado, mas se eu não me engano, é o Thiago Nunes que trouxe esse pé de rato aí também, não era, não? Mano, quem trouxe o Ramiro aí, quem ficou o homem da... do papel da caneta aí? Ser monstro sagrado, velho. C, porra, igual o C não existe. Eu não sei quem foi a inteligência que, que indicou, que assinou esse contrato. Ainda não pagou o, o coitado do Ramiro aí. Coitado sou eu que tenho que assistir o Ramiro, né? O Ramiro que tá nadando no dinheiro aí, né, velho? E aí, vou falar, pra encerrar o vídeo, eu vou dar, uma, vou dar uma notícia pra vocês aí que eu já tô prevendo, hein? E vocês vão concordar comigo. Vocês querem apostar quanto que o contrato do Luan, encerrando, o Luan vai entrar na justiça? Porque com certeza os caras não devem estar tá pagando. Alguma coisa os caras não estão pagando o Luan lá também. Que outro ex-jogador em atividade, que estava enganando no Grêmio, mamando na teta do Grêmio lá. E os Corinthians, né? porque ele é corintiano. Corintiano eu sou também, pai. E para mim não precisa 700 mil por mês, não. Se pagar 3 mil, eu como a grama. Como a grama e faço mais gol que o Romero. Eu também. Até minha avó, de cadeira de roda, que tá aqui do lado, faz mais gol com o Romero, né, velho? Pelo amor de Deus pra ele não. ficar quieto também, né, velho? Jogo o Michael o Romero, o Ramiro e o Luan junto. 10 mil por mês. Por 10 mil. Não precisa fazer muita coisa, não. Ah, não, mas o Luan é corintiano. Vou, o Luan, vou trazer o Luan. Pô, ex-jogador ex de atividade, velho? Vai tomar processo do Luan também. Vocês querem valer quanto? Vai tomar processo do Luan como tomou processo do mundo e pé de rato aí que só mamou e não conseguiu dar retorno dentro de campo pro clube. Mas, mas, o culpado não é o Ramiro, não é o Veraldo, não é o Lanatel, não é o Luan. O culpado é quem contratou. Quem que contratou esses caras? Quem que. que, que, que o cara tem que ser cego pra, pra enxergar futebol nesses caras aí, velho. E depois, quem que assinou? Não tem presidente? Pra, pô, eu não, não vou contratar um pé de rato desse. E eu tô vendo, você não tá vendo, torcedor? Será que os caras não conseguem ver, velho? Eu não sei, porque tem jeito que acha que o Silvinho é técnico também. Que eu dou na guela. É, mau motivo pros caras dar risada. E mais, mais 6 milhões que não poder contratar um jogador top para jogar ali na, na ponta direita do Corinthians. Aí, ó, o que acontece? Mais 6 milhões e meio vai ter que pagar o... E isso, se isso não bloquear as contas aí que já tá devendo pra metade do universo aí? Ah, tomar banho, velho.